serious. Milagre, tô usando, ó, baú lateral. Por quê? Por quê que eu tô usando, que eu nunca uso, não interessa pra vocês. Mentira. Mas, ó, meu banquinho aqui, ó. Parei pra tomar café. Chuva, hein? Chuva. Tô saindo daqui. Daqui a pouco eu tô aí, meus amigos. Daqui a pouco eu tô chegando, me espera. Já acende fogo que eu tô chegando. Bom dia, corvaiada. Saindo já. Já saí, eu tô aqui na Castelo Branco. Vim tomar um cafezinho. Tá quente demais. Saí às 6:30 de casa. A previsão era ter saído às 5 horas, mas não deu certo. Eu sempre atrasado. Olha o tamanho desse pão aqui. Você é louco. O pessoal acha que a gente vai comer por um mês aqui esse negócio. Tomar um cafezinho, né? Daqui a pouco eu tô por aí. Umas 11 horas da manhã. Já vou chegar pro almoço. Chegando, hein? Você é louco, moço. Não para de chover, ó. Olha isso aqui. Não dá não, hein? Eu vou voltar. Vou voltar, não dá. Só chuva, esses lados só chuva. Não vou voltar. Não aguento mais chuva. Sabino, vai ficar pra outra vez. Chegando, hein? Acessei a máquina. Daqui a pouco eu tô aí. Ei! Ei, Sabina! Bora tomar uns golos hoje. Ih, mas foi chique a viagem ontem à noite, hein? Ainda cheguei, nadei um pouco nessa piscina maravilhosa aqui. O pessoal foi dormir, eu nadei um pouco. É, Marcelo. Obrigado, Marcelo, pela acolhida aí. Aí os dois aqui na labuta cedo já. Hã? Oh, nossa, aí. Que panelão, hein? Aí. Quem que vai sair, Marcelo, aí? Ah, vai sair aquele galeto. Aquele galetaço. Bora, chega aí, moçada. Mas, viu, dá muito trabalho esse rancho do Marcelo, viu? Desde cedo, tendo que dar trabalho aqui, tem que nadar, tem que tomar café da manhã na área. É muito trabalho pra gente ficar aqui, viu? Cansa demais. Olha lá, o Marcelão vai pôr o brinquedinho dele na água já. Ó o cachorro. Cachorro tomando sol. Tá no divã, cachorro no divã. É? Oi, meninas. Fala, oi, meninos. Oi, meninas. Olha lá, já estamos em 2. Daqui a pouco estaremos em 3. E aí partiremos, meninas. Sabino. Fala, eu vou pra Sabino.
Já iniciamos aqui a saída. E abaixo de chuva. E aí, pessoal? Será que levaremos chuva para Sabino? Ai, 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 hein? Mas vamos lá, já já na estrada. E aí? E aí? Boa tarde, turma. Tudo tranquilo? Tô aqui saindo de Botatais, região de Ribeirão Preto, rumo a Sabino. Beleza? Encontrar o pessoal lá, conhecer o pessoal que já fazem parte da minha vida virtualmente. Agora eu vou lá conhecê-los pessoalmente. Aguarda aí, gente. Tá aí a magrela. A magrela tá aí. Espero que Jesus Cristo, Nossa Senhora, abençoe essa viagem, não só a minha, mas a de todos aí. Abraço, até daqui a pouco. É, o pessoal tá reclamando que o churrasco do Expedição Mototour só tá saindo do gaúcho, Marcelo. Agora, segunda-feira, vai ter um churrasco ao paulista, hein? Aí vai ser o paulista que vai fazer o churrasco, hein? E aí? Vamos? Não, vai ser o churrasco paulista. Saúde aí, moçada. Aí, Medora, nos preparativos. Tudo bem, Medora? E aí? Tudo ótimo. O que você está preparando aí pro pessoal? Picando a cebola e os outros condimentos que vão pro pãozinho para amanhã pro churras. Essa aqui é a receita da Camila e do Thiago. Que delícia! E o golo? O golo para brindar? A nós! A saúde! Saúde! Muito bom! Então tá, né? Vamos provar a carne de Sabino, ver se é boa. Boa! Boa! Ó! Marcelo, tá nos preparativos aí? Aí, prepara lá, prepara aqui, tamo lá na cadeira. Ah, isso aí, hein? Saúde! Saúde pra nós todos. Saúde, amém. Olha aí. Duzão, você teve um livramento na estrada ontem, né? Sim. Teve um, quase um, não é um acidente, mas sim, poderia ter ocorrido, poderia um acidente, né? E o que que aconteceu? Conta aí pra gente. Meu baú em cima do cano, baú lateral, com as coisas, com as minhas coisas, né? Quando eu passei por uma lombada, acho que eu não prendi direito, pum, voou. Acabou. Saiu voando. Como se fosse um pássaro. Sem asa. Chegou em Sabino. Não, e o cidadão não percebeu, né? Teve não, que a pessoa que estava na garupa, a esposa falar, viu, perdeu alguma coisa. O que que foi? Volta. Ah, foi só o baú, não foi nada, não, deixa. É quando eu parei pra procurar, minhas cuecas estavam voando. Perfume, estourado. A BR tava até perfumada. Tava perfumada. Do perfume que foi explodido. O prejuízo ficou até menor, poderia ter sido maior. Não, não foi nada, não. Tem que agradecer. Acontece. Toma um gole aí pra agradecer, então. Bora. Vamos ver essa cachaça aí de Sabina. É muito forte pra mim. Jura? Vai, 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 vai. Aí. Toma um chopinho pra amenizar. Não, deixa eu aproveitar o gostinho dela. Saúde. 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 Mas aquilo foi. A moto já tinha caído. Você fudeu. A moto já tinha caído e ele virou assim. Ó. Ele pulou, rapaz.
golfinho. Ah, ele é o marido, né? Mas não tá aí. Mas até agora lá, se não tivesse ninguém. Mas não tá. Mas não ia ficar preso. Tá duro? Mas não ia ficar preso lá, não. A geleia, aquela lá da. Geleia de pimenta. É sal e azeite. Cara, mas eu não entendi o que eles estão querendo. Ó, o almoço de sexta-feira aí, ó. Ó, costelão. Pense numa costela, hein? Nossa senhora, hein? Tour, beleza? A gente tá aqui na Adrenalina Motos. Estamos aqui com o Adriano. Manda um alô ali, Adriano. Que tá cuidando da moto do Deco ali. Semana que vem tá 100%. Pessoal que vem pra Curitiba, vem aqui na Adrenalina e fala com o Adriano. Acabou de colocar a proteção do farol da Tiger. E olha o que tá aqui atrás, aqui esperando aqui o André. A moto do Andrezão aqui, pessoal. Semana que vem vai estar 100%. Daqui umas 2 horas vamos sair e vamos rumo a Sabino. Um abraço, fico com Deus, logo estaremos aí.
começaram a falar muito da magrela, fiquei com saudade dela e eu não estava mais lá onde eu deixei ontem, não sei o que, que fizeram, agora estou procurando. Olha onde colocaram. Olha como é que tá. Como é que tá aqui? Olha só a magrela aí, pelo amor de Deus. Olha! Ô, louco! Tá quietinha, né? Tarde, povo! Encheu de graxa ó, a parte do cardápio. Essa cachaça foi o Rzinho que trouxe de Goiânia, do lado de Goiânia. Na coifa ali. Aí que acontece, o calor derrete a graxa. Vamos esmentar, né? A graxa do molho. Vamos ver se a cachaça é boa. O cara abriu ali e tava cheio de graxa. Eu vi na internet umas tampas que vai lateral, que tampa ali. Ainda pensei que eu vou falar dos derrubos. Boa. O
de Curitiba abriu. Boa cachaça. Um pouco forte, mas boa. É bom e é ruim, né? É bom que tá desceu bem. Pelo menos, né? Valeu, Rezinho. Aí, agora o Benhur na cachaça do Rezinho aí. Da essa posse. Essa é do Rezinho? Essa é. Vamos ver se é boa. Que é ruim, não. É boa, boa. É boa, é gostosa. É bem forte, mas é boa. É forte. É forte. Ela gosta da bananazinha lá. Ela tem uma madeira aí forte nela. Uma... sei que madeira que é. Pra quem gosta de madeira, é boa. Eu acho que a gasolina é ruim também. Agora você não fala também que é tua gasolina. 40%. Você vai celular em outro lugar também, cada um. Não tem nada demais. O Sojão falou, a bosta é bodo! Lá na Batatais tem um poço de Sojão. É degustador, né, cara? O bicho é degustador. Sommelier de cachaça. Sommelier, ele tô aprendendo com ele. Agora tem certeza da diferença. A minha deu 16, nós dois. Olha que baú, então. Olha essa, real. Essa cachaça aí é um real, hein? É um real. Eu peço 75. Cara, 75 eu acho que... Olha lá! Nossa! Foi igual um doce. Eu pensei que tinha cachaça, mas era água. Não entendi nada agora. É? Tá pensando que é que suco? Né? O que aconteceu? Tem água aqui agora? É chá? Entendeu? Muito obrigado. Vem, eu pego outra coisa. Olha lá. Ops. Oh, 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 oh. 1,25. Oh, olha! Ah, foi, já foi um real, hein? Foi de um real. Nossa! Mas é melhor. Olha! É que é muito doce. Aquela ali, né? Não, é aquela ali. É de banana. Tá aprovado, Thaís? Cheiro daquela. Tá aprovado. Não, se liga, vamos fazer um pouco. Quem trouxe? Aqui. Lá para as 11 minutos. Oh! O editor da vida, como ele falou. Ah, a Medora é só um real. Um real e 10. Ela não anda com troco de 50 centavos? Não, não quero troquinho. Um chorinho. Aí, Jorginho, não parece uma opala? Seis canecas, aí, essa é de Goiás. Boa mesmo. Ah, e sabe o que é vergonhoso? Os caras fazem tudo cara feio. As mulheres, tipo, mas... é boa mesmo. Tem 4 milhões da tela. Opa! Tomara! Toma um gole de água em cima. Saiu água do olho do menino. Ô Marcelo Paim, o que aconteceu aí que você tá? O que aconteceu com o Regis? O Regis foi tomar um gole ali da canha lá dele. Não é assim, o Marcinho? Ramon trouxe. Rapaz, achei que não ia descer. Quase chorou, mas ele disse que quase, que no grupo só o Motinho que pode chorar. Quase. Tem chance, só o Motinho. Aí, vamos ver agora. Vamos ver. Vai, né? Vai. Ah, essa daí é melhor. Não, para aí, o João tá... tem que fazer uma cara plena. Eu nem sofreu. Meu Deus. Já tomou? Já tomou. Já tomou, velho. Ela não fez nem... Ela não fez nem sabor de bucal, velho. Eu acho que ela quis fingir que ia fazer uma cara feia. Pelo jeito, ela desceu igual que suco. Eu não falei nada. Rezinho,
depois da sorte que você teve hoje, vamos agradecer a Deus que você chegou aqui em casa, quer dizer, na casa do Marcelo, mas é na nossa casa hoje. Entendeu? Então você tá bem e a sua esposa tá bem, tá tudo tranquilo. Agora toma um gola pra comemorar então. Vai ter relógio. Aê! Voltar pro normal aqui. Nem doeu ainda, nem doeu. O problema é a rebatida, você vendia pra dar rebatida. Arrasto, quase. E aí, meu irmão? Como é que tá? Tudo bom? Beleza? Fez boa viagem?
pegada, hein? Um pouquinho. Não tá acostumado tão longe. Aqui é um fadinho, pô. É tranquilo aí. Olha o que eu encontrei aqui. O Armando acampamento, os dois. Acampamento de casal aqui, ó. Primeiro acampamento da Simone. Vai ser uma experiência boa pra gente aí, ó. Muito vento. É, aí sim, com vento é difícil de montar uma barraca, né? Vai dando umas dicas aí, vamos ver. Vamos ver. Fala, meus amigos, paradinha. Mais 250 km, estaremos lá em Sabino. Braço. Tô aqui na área 51. Passando no Beverly Hills. Aí, ó, só tem louco aqui, ó. Eu sou de outro mundo, de outra era. Eu sou de uma era muito distante. Eu nado 2 horas da manhã num frio da bexiga. Mas tá mais quente que lá fora, cara. Tá, pô, tá melhor, mano. Não saio mais. Não.